Olá pessoal, meu nome é Pedro e estamos iniciando mais um Não Apenas Histórias. E pro vídeo de hoje eu vou trazer a tag Minha Vida em Livros. A primeira vez que a gente é tagueado, a gente nunca esquece. Eu fui tagueado pelo Luiz do Beco dos Livros. Eu vou deixar o vídeo e o link pro canal dele aqui na descrição. Então confere lá o vídeo dele. A tag consiste em algumas perguntas que tenham a ver comigo e alguns livros que eu vou escolher para responder essas perguntas. Escolha um livro para cada uma letra do seu nome. Para quem não sabe, meu nome é Pedro, então... Para a letra P, eu não encontrei nenhum livro que começa exatamente com a letra P, mas eu encontrei O Portal do Corvo. Então tem o P aqui, a gente tira o O e fica Portal do Corvo. Para a letra E, eu escolhi Em Chamas, da Suzanne Collins. Para a letra D, Divergente, da Veronica Roth. Para a letra R, Roderick é o Cara, da coleção O Diário de um Banana. Para a letra O, eu escolhi O Retorno do Rei, do Tolkien. A segunda pergunta é: conte sua idade pelos livros da sua estante. Qual é o livro? Vamos lá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bom, eu tenho 14 anos. É o livro O Herói Perdido, do Rick Riordan. Terceira pergunta: encontre um livro ambientado em sua cidade, estado ou país. Para essa pergunta eu vou escolher o livro Xanxerê em Poesia. É um livro de poesias escritas por alunos das escolas municipais aqui da minha cidade. Então eu vou escolher esse livro. Eu poderia citar a coleção do Tempo e o Vento, que é escrita pelo Érico Veríssimo, na qual a maior parte da história se passa no Rio Grande do Sul. Quarta pergunta: escolha um livro que se passe em um lugar que você queira conhecer. Eu também concordo com a resposta do Luiz do Beco dos Livros, que eu gostaria de ir pra Nárnia, pra Hogwarts, pra Terra-média, mas como isso é impossível, apesar de eu ainda acreditar que eu vou entrar no meu guarda-roupa e vou sair em Nárnia, eu escolhi o livro Estrela do Mal, que é a maior parte da história passada no Peru, e eu tenho muita curiosidade para conhecer a cultura do povo Inca, a cidade de Cusco, e conhecer todas as lendas que estão ligadas ao povo Inca. Então, em Lima, no Peru, onde se passa o livro Estrela do Mal, eu quero conhecer. Quinta pergunta: escolha uma capa de livro com a sua cor preferida. Para esse tópico eu vou escolher A Maldição do Tigre, da Colan Hook. É uma das capas mais bonitas que eu tenho na minha estante. Ela tem esse tigre bonito, essa cor azul meio acinzentada, e é muito bonita. Sexta pergunta: que livro te traz boas lembranças? Para quem é Potterhead, com toda certeza, Harry Potter e a Pedra Filosofal, a apresentação da história do garoto com a cicatriz na testa é aquele que com toda certeza me traz boas lembranças de toda a série do Harry Potter. Para essa pergunta eu não encontrei livro melhor que pudesse responder esse tópico. Qual livro você teve dificuldade em terminar? É um livro que infelizmente eu não tenho em casa, que é O Colecionador de Lágrimas, do Augusto Cury. Ele é um livro muito lindo, muito gostoso de se ler. Ele nem é tão pesado, mas a história em si, a forma como Augusto Cury narrou a história daquele professor, eu acho que com toda certeza me fez demorar para ler, para conseguir absorver muito bem a história. E eu pretendo comprar esse livro para mim reler ele, porque eu descobri que o segundo volume foi lançado há um tempo e eu tô tipo assim, meu Deus, eu preciso terminar essa história. Oitava pergunta: que livro ainda não lido que lhe trará a sensação de missão cumprida? Eu acho que A Batalha do Apocalipse vai ser esse livro. É um livro que eu tô super ansioso para ler, mas eu tenho receio em começar agora, nessa época em que eu tô em aula, porque é um livro muito grande e eu acho que você tem que pegar ele valendo e terminar, porque é muito grande esse livro. Então quando eu terminar de ler esse livro e o resto da coleção, com toda certeza vai ser aquela sensação de ufa, missão cumprida. Agora eu acabei de ver que leitor que não se exercita tá ferrado, porque... eita, pilha pesada! Então pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da tag. Se vocês gostaram da tag, não se esqueçam de dar um joinha no vídeo, de compartilhar ele, deixar o seu comentário aqui embaixo. Obviamente, não se esqueça de se inscrever no canal, porque é muito importante para a divulgação dele. Confere o vídeo que o Luiz fez para essa tag e se inscreve no canal dele também. Conhece o canal Sinceroteca do João Vitor, que é parceiro do Não Apenas Histórias. E até a próxima. Tchau!